O prefeito Rogério Teófilo visitou a obra de recuperação do Memorial da Mulher Ceci Cunha. Concluída a etapa de restauração da rede elétrica, a equipe dá início à parte estrutural. É a primeira vez desde a inauguração que o aparelho cultural recebe o serviço. Estamos aqui no Memorial Ceci Cunha, Memorial da Mulher Arapiraquense, que conta a história, os precursores da cidade de Arapiraca, as mulheres que construíram esta cidade, né? E nada melhor do que essa grande reforma que nós estamos fazendo neste mês. As obras já foram iniciadas mesmo antes do Carnaval pela empresa que foi vencedora da licitação, então nós já iniciamos o trabalho de recuperação da parte elétrica que tinha sido roubada. Além disso, ainda esse mês, no final do mês, nós vamos ter já ações aqui dentro do memorial, de literatura, de cultura e de fortalecimento do protagonismo feminino, que é tão importante para a nossa região. Neste domingo, em homenagem ao Dia das Mulheres, a Prefeitura realiza mais uma edição do projeto Vem Pro Bosque. Na programação, que começa às 16 horas, serviços de beleza e saúde, atividades esportivas, homenagens e apresentações culturais. Simbolicamente parabenizar Ceci Cunha, a grande médica, a grande política, a grande mãe, a grande esposa e a grande mulher arapiraquense. Parabéns, Arapiraca, por ter mulheres fortes como vocês.